Fala galera, beleza? A Ellie Gamer na área, rapaziada. Hoje tá eu, o Renan e o Guilherme aqui. Dá um salve aí, rapaziada. Salve! Salve, rapaziada, canal. Hoje a gente tá aqui pra jogar no novo mapa Outback no Rainbow Six, rapaziada. Mano, vai, mano, tá muito top o jogo aí, rapaziada. Fiquem com o vídeo, assistam aí. Já vou pedindo pra vocês se inscreverem e deixar o like. E, mano, bora pro vídeo, rapaziada. Fala galera, voltamos aqui, rapaziada, vamos lá, mano, jogo, mano, nossa. Rapaziada, lembrando vocês, deixem o like, se inscrevam e ativem o sininho. E rapaziada, eu tô fazendo aquela mesma coisa, rapaziada, eu tô sempre gravando no máximo uma partida, tá bom, rapaziada? Eu não gravo mais que uma, porque é como eu falo, a partida, a ranqueada, ela demora muito, né, Renan? Uhum. Que isso, gente? Que isso? Eu tomei um susto. Já tomou? Puta, mano. Pior que eu tava com a arma errada. Eu tava com a arma de tacar o bagulho. Aí mesmo, Renan. Lá ele na porta ali. Não, na porta na direita. Se ficar aí, você leva sled. Sled tá aí. Claro que pode ter mais. Ai, caraca. Nossa. Renan, eu tomei um susto por você. Pesadaço. Ele veio que nem louco, filho, esse cara aí. Agora tem que ficar em pé, mano. Aí, ó. Vamos ver como que o Guilherme joga. Rapaziada, só lembrando aqui também vocês que eu tô trazendo, vou tentar trazer um vídeo de Rainbow todo dia. E a série do Vida de Viajante no Tecno 2 vai estar saindo todo sábado e domingo, né, Renan? Aham. Ah, não, e sexta-feira também, toda sexta, sábado e domingo. Então, rapaziada, não percam, ok, mano? Nossa, mano, ele joga de mapa com o cara dele, mano. É o Giller. Ô, Guilherme. Meu Deus, como você recebeu no reparo dessa porra? Por que, que você não colocou o U primeiro depois o I? Pra ficar Giller. Quê? Por que você não colocou o U primeiro depois o I? É porque o nome do pai dele. É. O nome do seu pai é Giller? Meu pai não sabia que era. Não sabia que era pra colocar o nick, tá ligado? Aí meu pai colocou o nome dele. O nome do seu pai é Giller? É. Diferente. É. Meu. Ele falou que meu avô, ele achou. Ele viu uma loja de calçado chamada Giller. Aí colocou o nome do meu pai. Não, mas sério, é diferente o nome. É, eu sei. Precisamos encontrar a bomba. Diferente minha mesmo. Minha família tem nome diferente, tá ligado? Eu sou o único da minha família assim que, tipo, tem um nome. Seu nome é qual? Meu nome é Lucas. Nossa, eu juro que eu não pensei que seu nome era Pedro. Oxi. Pedro, velho. Mano, mas agora, tipo, desculpa aí, Renan, do meu canal, mas eu acho que o Renan, ele é um cara que não honra o nome Renan. Que ele é viado. É verdade. Por quê? Você não pergunta. É, mano. Seu nome deveria ser -2, tá ligado? É. -1 da sociedade. -1 da sociedade. Onde você tá indo, Renan? Louco? Sei lá. Você derrubou o desativador. Obrigado. Ah, vai pra você. Pra mim. Cadê o easter egg, velho? Era bem ali, não era? Oxe, onde é que é o easter egg, velho? Não, onde que é o bomb? Fiquei embaixo.
Ó, é por aqui, Renan, tô escutando. Eu também. Embaixo, embaixo. Caralho, tio, tá todo mundo aqui, mano. Pra todo mundo tomar é rápido. Bora. Caraca, eu jurava que era outra pessoa ali. Nossa, mano! Ela marcou! Nade! Boa! Ah, vamos lá. Ô, mano, tô vendo, tomando dali. Se essa daqui for rápida, acho que essa daqui vai ser muito rápida. O quê? Essa partida vai ser muito rápida. É verdade, três caras no nosso time. Vou de pistola, não. Vou de recruta pra esses caras. Mostrar pra esses cu como é que faz. Vou de recruta também. Nossa, vamos todo mundo de recruta. Imagina outro cara de recruta. O outro cara vai de recruta. Vai, Valkyrie, vai de recruta, vai. Tio. Vai. Acho que vai. Teca. Teca. Aê! Aê! Eu sou o Power Ranger azul. Deixa eu ver, eu sou vermelho. Chupa. Mano, a arma do Doc eu acho que é a melhorzinha assim pra mim de mira. Nossa, pra mim é não, é a do Bandit e a do Doc. E a do Doc eu acho que é a melhor de mira. O outro foi de 12, Charol. Eu também gosto da mira, eu também gosto da mira. Caraca, é só um reforço assim. Nossa, eu tô com a arma. Ah, não, não é arma nova. Deixa eu ver se... É, eu tô com a arma nova. Só mais 10 segundos. Uma nova nova. Repor munição! Olha o Giller, vou ir atrás do Giller. Oi, Giller. Meu Deus, parece um louco dando tiro. Mano, os caras vão vir louco, fi, atrás de nós. É minha? Ah, mano. Não acho que vai ser tão difícil, não. Eita porra, Ana. Não, eu quero saber, eu quero matar. Meu Deus, gente. Ninguém assistiu, tá, a gente aí do meu canal? Bora de pistola? Bora. Tá. Cadeira! Boa! Bora de recruta de novo! Eu vou! Eu também! Meu Deus, Renan do céu! Falar nada! Ah, agora entrou mais um no time dos caras! Vamos com personagem normal? Não, eu vou de recruta, filho! Tô nem aí! Eu vou com personagem normal! Eu sou xarope! Ah, tá no lado de negócio? Mas se os caras vencer essa rodada aqui, eu vou de personagem normal. É, vocês venceram, já estão junto. Mano, acho que eu vou com essa arma aqui, rapaziada. Cara, vai de vai tomar a Teca. Ah, não, vai não. Não, mas ele vai de 12, ele vai de escudo. Meu Deus, ele foi de 12. Ah, vai 12, não, tá aqui assim, é bom, mas... É. Eu acho que ela é melhor na defesa, a 12, assim, tá ligado? Também acho. A 12 na defesa dá pra vir muito mais pique. Porque, sinceramente, você fica ali na camperagem ali, precisa só, você dá só um e sai andando. É. Agora pro ataque, filho. Se você trombar um cara de longe, é poucas. Ó, deixa eu seguir o Juler, o Giller aqui, né? Mano, agora vocês vêm chamar ele de Júlio, eu ficar pai dele. Nossa, é um Jäger aqui, ó. Ah, mané. Chama o Guilherme de Júlio. Hã? Ô, Guilherme, qual que é o seu nome? 5 segundos. Mano, 15ª vez que eu falo. É, Lucas. O nome do Júlio. Guilherme é Lucas. Oi, amiguinho Power Ranger azul. Mano, eu queria colocar o bomb em alguém. Sou vermelho.
sei nem quem que eu sou, porque eu sou azul. Todos são vermelhos. Entrei já. Roubou minha kill, Guilherme. Caraca, velho. Ai, velho. Não precisava, tá? Eu também cheguei aqui. Mano, se sobrar só um cara, eu vou te pistola. Vou te revólver, mano. Que isso, nossa, gente? Ué, eu vou de revólver. Meu Deus, gente. Dá licença. Sai, não vai não. Matei! Matei! Morri! Morri! Mano, Gui, mano, vocês viram matando o cara na bomba? Vocês viram, mano? Eu matei o cara na bomba ali, mano. Recrute já manjou. Não, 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 não. Aí, rapaziada. Melhor parte aí, ó. Eu achei 3 ali de tudo armamento e 2 tipo eu também. Tipo eu também. Rapaziada. Esse armamento eu já sei até. Mano, ó, 50% de chance. Eu não quero ganhar o Fapec não, mano. Eu vou ganhar. Vale que, né? Que?